E aí galera do canal, como é que estão vocês? Como é que estão vocês, gurizada? Tô aqui ó, com o Zezinho da barbearia. E aqui o outro cara aqui, sei lá de onde é, o perna de caixa d'água. Ele negou café. Comedor de barrinha compulsivo aqui, o cara quer comer todas as barrinhas da loja. Viciado em barrinha. Então galera, seguinte, começando mais um vídeo. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. O Zé aí, ó, tá se puxando, vai competir. Aí, estamos aqui na barbearia, o único cara que consegue cortar meu cabelo. O pessoal costumava deixar minha cabeça toda torta, mas então é isso, gurizada. Até daqui a pouquinho vamos meter um treino e logo mais vamos fazer uma refeição lixo. Desafio lá proposto pelo, como é que é o nome mesmo? Serri, ele pediu pra gente comer 4 cachorro quente do American Dog. E podemos tirar 2 ingredientes do cachorro-quente. Vamos ver, será que dá pra tirar o pão e a salsicha do cachorro-quente? Vamos ver, né? Próxima não sei, a gente pode tirar 2 ingredientes, né? Vamos ver. Na próxima fazer um lixo junto comigo, hein? Vocês vão ver o que é comer. Ah, o Zé acha que come, caramba. Então, galera, não esquece de se inscrever no canal, deixa um like aí no vídeo, comenta aí, pode zoar esses frangos aqui, ó. Esses franguinhos, ó, o Zé. Duplo bíceps. Deus livre. E tamo junto, segue a vinheta, é nóis. Não, o que tá fazendo aí? No meio da rua, não gostou, que tá filmando ali, pai. Não gostou pra aguentar, tá aqui, pô. Caralho, sai. Droga aqui é nóis, viu? Drogado. Aqui é via mão, caralho. Os bichos são tudo louco. Aqui, ó. Cadê minhas barras? Qual é que é, comedor de barra? Tá loucão aí. Cheiradão. Eu usei agora ali, deu só uma. O cara fica assim, entupindo de barra, cheirando creatina, tomando vodka com pré-treino. Bem de louco. Acelerar a boca aqui, ó. Tá brava essa geração, não, velho. Antigamente o apelido dos caras na academia. Antigamente o apelido dos caras na academia era Facão, Capenga, Febem, agora é Dadá, Nininho, Titito. Aqui é o Temo. Agora mas essa geração tá. Esse Gil tá da merda. O Temo é Natá, fala pra ele, Natá. Vamos filmar agora que esse viado finalmente veio treinar num sábado. Esse arrombado do caralho. Ô meu, olha pra câmera, meu. Olha pra cá, caralho. Porque tu não tava lá na zoeira na loja lá, os guris estavam tirando onda no bagulho. Fala aí, ó. Para, meu. Tu não vai. Ah, tá louco. Tu não vai falar, não vai se manifestar pro canal, meu. O que aconteceu no outro sábado que tu não veio treinar? Ah, meu. Ah, ô arrombado. Mas no final aqui. Hein? Fala aí. Falou o quê, meu? Sei lá, qualquer coisa. Gurizada. Diz, pessoal. Qualquer coisa, gurizada. Tamo junto. Ah, se fuder. Hoje vai ser ombro aí. Agora vai sofrer no treino esse arrombado. Cara, vamos treinar um ombro hoje, cabuloso. Esse viadinho não quer falar. Tá cheio de frescura, esse putão. Então é o seguinte, vamos dar ele no talo aí, ó, como é que tá, ó. Vai aquecer um pouco do manguito. O que tá fazendo aí, mano? Aquecendo. Pesada, você aqueceu o ombro antes. Manguito. Manguito. Não, vai se aquecer. Ah, meu, só vou no louco, vou dar ali no talo e já era. Vamos dar no lateralzinho sentado agora. Aquele viado tá fazendo ali, tá com preguiça, tá fazendo ali no canto. Meio aqui sozinho, no botão. Ali, ó. Tá arrombado. Vamos dar. Vou pegar mais cedo.
Rosa, famoso DJ Luciano Rosa, aí bombando na academia aqui. Tá aí essa evolução aí, como é que tá, meu? Ah, mas perdeu peso pra caralho, não perdeu? Perdeu, né? É, ele tá se puxando aí, continuar o treino, até daqui a pouquinho, é nóis. Galera, tô morto, acabei o treino agora, vamos ver quanto é que eu tô pesando, acho que eu diminui uns quilinhos, vamos ver. Olha o celular na mão. Tá pesando essa semana ainda 94 quilos. Só que eu perdi peso pra caralho. Tava comendo pouco, pouca quantidade. E daí acabei perdendo. Tô aqui, ó, na luz de novo, aquela luz foda pra caralho. Tirar uma fotinha, né? Pra registrar o finalzinho do treino. Ah, o viado do Guilherme, não sei cadê, acho que ele foi lá pra frente. A gente acabou separando o treino. Acho que ele queria fazer outro bagulho, daí outro treino diferente, daí eu fiz o meu ali. Vamos ver, acho que ele tá ali na frente, daqui a pouquinho vai ali. Ali como é que eu chego. Então tá, vou sair aqui da academia. Daqui a pouco provavelmente vamos fazer o desafio. Daqui a pouquinho eu falo com vocês então. É nóis, falou. Então galera, chegamos aqui no... Quem foi não? Que caralho? Rapaz, não deixa eu falar aqui, ó. Não quis bater papo na academia, agora quer ficar de frescurado. Então é o seguinte, ó, chegamos tentado no bagulho. Olha aí, ó, o tamanho. Pra aqui. Tá, seguinte, boa visão que a gente tá aí. Estamos no American Dog, que falaram lá no canal. O desafio do CR Colorado, é. Sofredor. Esse CR Colorado aí, eu não sei qual é que é, mas eu ainda acho que ele é dono desses fast food aí do Sandro Viamão tudo. E fica desafiando a gente a comer pra caralho. Tá ganhando, zerou o Viamão todo, né, meu irmão? Tá ganhando um monte de grana. Ah, seguinte, cruzado. A gente vai ter que comer daqui a pouquinho, porque tá acabando a bateria do celular. Minha câmera tá ali dentro do carro, tá com um cartão de memória bem pequeno e que eu ia negociar a câmera, não vou poder filmar, então vou ter que arranjar um carregador. E daqui a pouquinho a gente filma. Uma organizada assim, ó, seguinte. A gente vai pedir um número 4. Número 4 é esse aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver. Mostra aí pro pessoal. Número 4 ali, ó. Vem com duas salsichas. E esse monte de tempero aí. Tem uma promoção aqui de 2 por... R$19,90. E esse aí que a gente vai dar, então. É, e a gente vai ter que sair ali no mercadinho, comprar um refrigerante zero, né? Porque aqui não tem. Não tem zero. Então a gente é fitness, vamos ter que comprar um refri zero, né? Pra não engordar. Aí, ó, vai que... Vai ficar em guarda aí, ó. Tá louco. Cruzado, ele não treinou hoje, só ficou conversando aqui, ó, tá laricando. Não, Cruzado, seguinte, olha o tamanho do ombro. Meu, tu acha que isso aqui não foi treinado? Tu entrou com esse ombro aí, saiu com esse ombro, mano. AD, fica só que igual. Então tá, Cruzado, até daqui a pouquinho. É nóis. Vou pra comer um doce. Meu, para com isso, cara, que tá blogueirinho, que porra é essa? Ó, o cara não quer deixar eu gravar os bagulhos. Fala aí também, meu. Tá com ciúme da câmera? Fala aí. Então, galera, tá aqui. Esse cachorro que a gente vai comer. Vamos dar. Caralho, chegou os nossos bagulhos aí, ó. Vamos dar-lhe. Comer pra caralho agora. Mas ainda temos que comprar o chocolate. Tem que ter sobremesa no bagulho. E a Coca Zero também. É o grisada, já chegamos. Olha o que a gente comprou. Uma Coca e o que mais? Mais... Aqui, ó, uma caixa de bombom Nestlé, já que tava muito caro o ovo de Páscoa. Cruzada, eu não ia comer 4 desse bagulho aqui, né? Porque... Eita, porra. Porque é o seguinte, olha o tamanho dessa merda.
vocês acham que eu comer 4 desses aqui? Faz não, vou dar 2 pra esse rapaz aqui que tá morrendo de fome depois do treino. Vai dar. Eu paguei tudo. Vai comer 2 aí, deu, já era. Aqui, ó, vamos tomar água caseira. O desgraçado comprou quente ainda. Ah, não tinha gelado mais. Mas eu tô muito cheio. Nossa, mano, bom pra caralho. Não vou dar o vídeo da minha evolução ali atrás. Nunca vi esse negócio de prova. O bagulho não anda, meu. Mano, não tinha que vai ligar a TV, né? Sim, vou ligar. Vou parar com o celular. Vou deixar o vídeo rolando a evolução master. The bodybuilding. Não, pode comer um pouco. Como é que vamos fazer um estouro, né? É, não vai sujar o bagulho, hein, meu? Sujar o bagulho, eu falo um pouco. Bota o vídeo de futebol americano, hein? Já que eles não viram nos outros vídeos, vão ter que ver aqui. Vocês vão ser obrigados a ver o negócio. Não tem que ver. Ah, meu, bate com o meu, pão no clutô aqui, ajeitando o bagulho pra nós. Vai, amor, me põe. Se puder. Vocês não querem ver o vídeo? Agora não deve ver. Não, agora vocês vão ver, querendo ou não. E vão comentar lá. Gurizada, olha esse lance aí, ó. Olha esse lance. É o que eu te dou um pescoção, ele quase morre. Vamos ver. Fica ligado ali, ó. Vamos lá. Ele falou pra mim que ia dar uma ombrada em mim e ia voar longe. Vamos ver. Só desviava, não dá o de frente no cara. Medroso do caralho. Vou longe. Ah, tem uma luz ali, ó. Ah, tem uma luz bem no meio. Vamos lá ver. Mas eu tenho que ir lá ver esse vídeo, ficou muito engraçado. A gente se matando lá. Ah, a gente se matou a tua, né? Porque esse foi o vídeo que menos deu view no canal. Ah. Que droga. Bizarro, vocês olham também o vídeo do... Como é que é o nome do cabeça? Aquele que fala assim, tá ligado? Tá ligado? Ah, tá no lá. É? Que as meninas chamam ele de tequila. Ele disse que as gringas não sei falar direito o nome dele, chamam ele de tequila. Ah, o vídeo do cara é muito a fuder, tem muito motivacional. Qual é o meu, esse aqui? E fazer o vídeo com os inscritos do grupo. Gurizada do grupo, um salve pra vocês. Só os naturais, meu amigo. Os naturais da natureza. Ô, meu, ninguém acredita lá no canal que tem natural, né? Ninguém acredita. Os caras são muito. Mas também eu não critico o pessoal, né, meu? Vou ver o perfil dos caras lá. Comprando uns franguinhos. Daí eu fico até firme. O pessoal tenta justificar, né? Não. A franguice dizendo que o cara toma droga. Eu nunca neguei que eu tomava alguma coisa, né? Mas tu, eu sei que não usa nada. Aquela ali não valeu. O quê? Foi a que eu te peguei no pescoço? Foi, ó. Não, tipo, eu nem recebi a bola e já me deu o teco. Essa aí que foi boa. Caralho. Franguice. Ah, essa evolução aí é foda. Do ovo a franguice, vamos ver então. Ah, achei que ia ser muito mais difícil. Ah, pelo menos um desafio tem que ser bom pra gente, né? Porque a gente só se fode fazendo aquele desafio lá, quase morre. No próximo talvez a gente coma 4 cada um. Gurizada, me deixa fora dessa. Vai, essa cara aí, meu. Ah, mas tu tinha uma grana. Aí, olha agora.
Bah, caralho! Não, mas já tinha uma cara quadrada, meu. Olha, já tinha uma cara quadrada. Mas era mais fina, né? Mas ela largou, ó. It's true. Aí, gurizada. Uma hora tem que vir, né? Era muito frango, meu. Aí, caralho! Aí, gurizada. Agora a evolução ali, ó, desse frango. Esse aqui, ó. Caralho. Se liga ali. Evolução natural. Ó, ó o dorsal lá. Ó lá, ele era trabalhado. Tá, assim tudo já tá normal, né? Que nem hoje. É, que nem hoje. Então, já comemos tudo, já gravamos. O bagulho foi muito rápido, muito fácil, olha só. Já foi tudo, já era. Agora aqui, ó. Caralho. Ô, meu. Tá cagando aí? Mas tu não tirou tuas calças ali do sofá, meu? Não toca em calça de homem. Meu, bota, mãe. Só tá... Bota na cama, pô. Isso aí, comi a caixa de bombom agora. Meu melhor bombom da caixa. Esse branco aqui, ó. Bom pra caralho. Gurizada, vamos jogar agora o GTA. Mano, chocolate aqui. Então, gurizadinha. Então, gurizada, tamo aqui. Terminamos de comer lá o bagulho. Já estamos destruindo a caixa inteira de bombom. Já comemos quase tudo essa porra já. E ainda bem que chega a segunda, a gente tá shapeado de novo no rolê. Então, não tem problema. Vamos tacar o chocolate. Jogando no GTA, matando umas putinhas. E esse viado aqui tá se cagando todo deitado aqui na cama. É uma bichona. Vamos então jogar um GTA, caralho. Vamos jogar um GTA, botar isso aqui, ó. Ah, vai te fuder. Fala os bagulho, depois que... Vamos matar todo mundo atropelado. Is Rebel Radio. Primeira coisa que se fazer no GTA. Pegar um carrinho foda pra pegar velocidade e atropelar melhor as pessoas. Essa zona aqui é boa. Vamos achar um carrinho por aqui. Daqui a pouquinho a gente acha um. Tá vendo? Meu, quero os carros top, cadê? Aqui, ó. Tem uma aqui meia boca já, ó. Já dá pra dar um grau. Como é que é o negócio? Porra, essa tá de zoeira? Como é que é? Tá de zoeira, filha da puta? Ah, desgraçado, me atropelou. Tu viu isso aí, meu? Ah, que vadia. O pessoal não tinha esperado no jogo. Mano, que merda, velho. Bom. Agora eu vou pegar essa desgraçada, vai ver. Ah, sobrou nada aqui, seu caralho. Ah, sobrou só esse. Ah, ganhei um chinelo com meus outros aqui, sobrou só esse aqui, ó. Esses. Lolo. Bom, ele capota não. Aí tem uma tiazinha correndo, ó. Fazendo atividade aeróbica, gurizada ali. Deixa eu tirar essa arma aqui. Fazer aeróbica junto com ela. Mas ela andando muito devagarinho. Será que vão atrapalhar ela aqui, ó? Come on! Qual é que é, tia? Qual é que é do bagulho? Ué, olha lá. Qual é que é, tia? Tu acha que eu não te pego? Olha lá. Bota, atropelaram a tia ali. Caralho. Cadê a tia? Eita porra, sai. Tio, para seu crossfitter desgraçado. Para de fazer crossfit. Olha aquele, ó. Aí que eu te falo, aí que eu tô falando, ó. É isso aí, ó. É isso aqui, ó. Aí, ó. Esse tipo de carro aí, ó. Aí, gurizada, é assim, ó. Esse carrinho aqui, ó. Deu, já era. Agora fodeu pra eles. Sai daí, filha da puta. Ah. Aí, fui atropelado, não foi? Até manobrar aqui pra não
pra não bater em outro lugar. Infernos, bah, esse carro é top. Porra. Ah, tem outro ali, ó, verdinho é melhor ainda. Quero verde. Sai, sai. É, vamos trocar aí que eu não tô gostando mais daquele. Faz favor. Ah, vou comer os últimos chocolates e vou finalizar esse vlog. Esse desafio. Olha só. O cara tá dormindo ali. Olha só. Ô, viado! Não, para, tá fumando isso aí, mano. Então, gurizada, vou finalizar o vídeo por aqui. Aí, ó, eu tô cantando o sino da igreja, 6 horas da tarde. Já era por hoje. Desafio quase cumprido. Não se esqueça de se inscrever no canal, meter aquele like furioso, comentar aí no vídeo, ativar o sininho. Manda pros amigos esse vídeo, caralho. Manda pra eles verem isso aí. E tamo junto, até o próximo. Falou.